Opa, galera, tudo jóia? Vamos estar começando aí uma aula de Angular, mais uma aula aqui no Bimin. Essa é a primeira aula minha aqui do Bimin e eu vou estar falando aqui com vocês sobre os interceptors no Angular, ok? Eu fiz uma aplicação de exemplo bem simples, bem pequenininha, para vocês acompanharem aí. Vocês podem estar pegando aqui nesse link aqui, tá lá no meu GitHub. Depois também vai estar lá no GitHub, o código vai estar no GitHub do curso do Bimin. Então vocês podem estar pegando aqui para acompanhar a aula. O código é bem simples, bem tranquilo e é uma aplicação mesmo apenas para a gente ver como trabalhar com os interceptors no Angular. Tudo bem? Vou apenas fazer aqui me apresentar rapidinho. Meu nome é Wendel Adriel, eu sou certificado PHP. Certificado Scrum. Atualmente eu trabalho como analista de sistemas com foco em front-end. Especificamente eu trabalho com JavaScript Angular diariamente. Então estou assim acostumado a trabalhar com Angular, Ionic, trabalhei por um tempo já com eles diariamente. Também trabalho como consultor em desenvolvimento de aplicações web com foco em PHP e JavaScript. Eu tenho um projeto pessoal meu que é a CodeShare, algum de vocês pode até conhecer. Tem um link aqui, se alguém quiser dar uma olhada. Sou professor da Web School já há um tempo também, ajudando aí o Suíça com algumas coisas. E eu sou fundador do DFJS, que é a comunidade de desenvolvedores JavaScript aqui do DF, ok? Eu tenho alguns links aqui embaixo aqui, site, LinkedIn, GitHub, Facebook. Se alguém quiser entrar em contato, quiser adicionar, tiver alguma dúvida, pode me adicionar lá e perguntar que eu posso estar ajudando aí em relação às nossas aulas, ok? Então vamos começar aqui a nossa aula. Primeiramente, o que é um interceptor? Muito bem, o próprio nome já diz, né? O interceptor, ele no Angular, ele serve para a gente interceptar as chamadas HTTP. Então, com esse interceptor, eu posso interceptar todas as chamadas que eu faço a uma API, ao back-end, e fazer alguma coisa nessa interceptação. Então eu posso programar alguma coisa para acontecer durante essa chamada, antes da chamada, depois da chamada, e a gente vai ver como trabalhar isso aqui agora. Nós temos dois tipos de interceptor. Nós temos os request interceptors e os response interceptors. O request interceptor, como diz, ele vai interceptar a chamada HTTP, ou seja, quando eu faço um GET, um POST, e eu tenho um interceptor, um request interceptor, ele vai interceptar essa minha chamada. Eu vou fazer alguma coisa ali, depois ele vai executar a minha chamada, e depois ele, quando o back-end devolver o recurso que eu pedi, eu posso ter um response interceptor, que ele vai interceptar a resposta da minha API, a resposta desse recurso que eu pedi, ele vai estar interceptando e eu vou poder fazer também alguma coisa durante esse processo. Então nós temos esses dois tipos. Eu posso interceptar tanto a minha chamada quanto as respostas que eu recebo da minha API, ok? E nós vamos ver exemplos desses dois tipos. Então, vamos já começar aqui com o código. Vamos criar o nosso primeiro interceptor. Eu vou estar vindo aqui na minha aplicação. A aplicação é uma aplicação simples aqui. Eu tenho aqui a minha pasta app. Eu tenho o meu app.js, aqui eu apenas instancio o meu módulo, ok? Então aqui é bem tranquilo. A minha página inicial é o home HTML. Nesse home HTML aqui, a gente tem apenas uma frase, você vê aqui, tem um título aqui e três botões. Esses três botões aqui que vão ser o que a gente vai estar trabalhando as ações dos interceptors, ok? Então eu tenho aqui um primeiro botão que busca um arquivo que não existe. Eu tenho aqui um botão que vai testar um token, que eu vou falar mais adiante, e tenho um botão que vai testar um erro de autorização. Então nós vamos fazer esses testes com esses interceptors. Eu vou estar abrindo aqui o config.js. O config.js aqui, ele apenas está fazendo um config, né, no meu módulo. Aqui eu pego o meu módulo e estou dando um config nele.
Muito bem. Como que eu trabalho com os interceptors? Primeiro, os interceptors eles fazem parte do service do HTTP do Angular. Então nós temos aqui o HTTP provider, que ele tem um array de interceptors. Então, para mim, quando eu quero criar um interceptor e utilizar esse interceptor, eu crio esse interceptor e adiciono o meu interceptor criado no array de interceptors do serviço HTTP do HTTP provider, ok? Aqui você pode estar vendo que eu tenho duas linhas, ou seja, eu estou injetando aqui, eu estou, vamos dizer assim, registrando dois interceptors aqui diferentes, ok? Então nós vamos trabalhar aqui o nosso primeiro interceptor, que é esse interceptor not found interceptor, ok? Aqui no diretório do projeto, vocês podem ver que eu tenho uma pastinha chamada interceptors e aqui eu tenho os meus interceptors criados. Então nós vamos primeiro trabalhar com o not found interceptor. Vou estar abrindo ele aqui. Not found interceptor. Você pode estar vendo que é uma factory e que na verdade essa factory vai criar um objeto, vai estar criando uma função, né, o meu interceptor, e retornando ele. Então você pode ver que o nome da minha factory aqui, not found interceptor, é o nome que eu passo aqui para o push do meu array de interceptors, que ele vai pegar essa minha função que a factory vai retornar, not found interceptor, e vai colocar dentro dos interceptors registrados. Então vamos aqui ver como que um interceptor funciona. Primeiramente aqui eu tenho o nome do meu interceptor, not found interceptor. Aqui eu vou estar usando o serviço key e o serviço location aqui. Não vou estar entrando assim tão profundo em outros assuntos, apenas para a gente estar focando mesmo nos interceptors. E aqui eu tenho o return e retorno a minha função. Você pode estar vendo aqui que a minha função ela tem o nome response error. O que que é isso? Quando eu estou criando um interceptor, ele pode ser, como eu já tinha dito, eles têm dois tipos. Ele tem o request interceptor e o response interceptor. E aí ainda tem uma subdivisão desses dois. Eu posso ter um interceptor request, eu posso ter um interceptor request error, que é quando dá algum erro na minha requisição. Eu posso ter um interceptor para o response e posso ter um interceptor para o response error, que é quando dá algum erro na minha resposta, ok? Então, o meu response error, ele sempre recebe um rejection, que é assim o objeto de rejeição, vamos dizer assim, da minha chamada, que deu errado. Esse interceptor aqui é um interceptor bem simples. Se vocês podem estar vendo aqui o código, vocês já devem ter descobrido o que é que ele faz. O que é que esse interceptor meu faz? Quando eu recebo um response que dá com erro, eu vou pegar esse meu objeto de rejection e vou verificar qual que é o status. Esse status aqui é o status HTTP, o código HTTP que é retornado. Então o que que eu faço? Eu verifico se esse status ele é 404, ou seja, que é um recurso não encontrado, ok? E eu pego isso aqui e se for o código de rejeição for 404, eu utilizo o service location que eu posso no caso aqui é para me estar manipulando as URLs, né, da minha aplicação. E eu redireciono para a URL erro barra 404, que é uma view que eu tenho, que eu vou mostrar aqui agora, ok? E é muito importante você rejeitar esse objeto aqui usando o serviço que, você rejeita essa promise aqui, para falar que realmente deu um erro. Se você não retorna essa rejeição, se você esquece essa linha aqui, ele não vai estar pegando o seu response error, ok? Então, vamos estar verificando aqui rapidão aqui a página, o erro 404. Erro 404. Aqui eu tenho apenas uma página que
mostra um erro, um código e uma mensagem. Eu vou estar abrindo aqui o controller. O controller aqui é bem simples. O meu controller aqui, eu tenho o erro 404, que é um objeto. Eu criei ele com o código 404 e uma mensagem. Algo deu errado. Apenas para estar imprimindo isso aqui na minha tela de erro 404, ok? Então, qual é a vantagem de estar fazendo um interceptor para isso? Vamos dizer que eu tenho uma aplicação muito grande e que toda vez que eu tentar acessar um recurso que não existe, ou seja, eu me retornar um status 404 da minha chamada no HTTP, imagina se eu tivesse que fazer uma função e ficar chamando ela toda hora, ou fazer uma função para cada vez para estar fazendo essa interceptação. Toda vez que eu chamasse a minha API, fizesse uma chamada na minha API, eu teria que verificar o status. Se fosse 404, eu teria que redirecionar para uma página de erro. Os interceptors fazem essa mágica, vamos dizer assim. A gente configura esse interceptor uma vez, a gente registra ele no array de interceptors que a gente fez aqui, HTTP provider interceptor. Eu dei um push nesse interceptor que eu criei. Quando eu faço isso aqui, esse interceptor já está registrado na minha aplicação. Estando registrado esse interceptor, toda chamada HTTP vai estar passando por esse interceptor meu aqui. No caso aqui, então, eu vou configurar isso aqui uma vez. Você pode ver que são poucas linhas de código. E agora a minha aplicação, qualquer momento, qualquer chamada HTTP minha que eu fizer e me retornar um erro 404, ele vai redirecionar automaticamente para a minha página de erro. Vamos estar vendo isso aqui funcionando? Então vamos vir aqui na nossa aplicação. Aqui é uma aplicação bem simples. Eu tenho aqui o Olá, o Web School e os três botões aqui, ok? Cada um aqui vai fazer uma chamada para a gente verificar uma funcionalidade dos interceptors. O primeiro botãozinho aqui é buscar arquivo não existente. Eu vou estar só voltando aqui no meu Home Controller. Buscar arquivo, você pode estar vendo aqui no meu home, o buscar arquivo não existente, ele chama uma função buscar arquivo do meu controller. Lá no meu controller eu tenho um buscar arquivo, eu utilizo o service HTTP e faço um GET. Só que eu faço um GET em uma URL que não existe, um recurso que não existe. Estou fazendo uma chamada lá para o GitHub, estou tentando buscar um usuário não existente do GitHub. Então isso vai me retornar um erro 404 falando que não conseguiu encontrar esse recurso lá no servidor. E com o nosso interceptor que a gente acabou de criar aqui, o NotFound Interceptor, que verifica, e quando a gente tem um erro 404 ele redireciona para uma página de erro, a gente vai estar utilizando esse nosso interceptor, você vai ver ele funcionando e redirecionando a nossa aplicação para a página de erro, ok? Então vou estar voltando aqui. Então eu vou estar clicando aqui, buscar arquivo não existente. Cliquei. Aqui no canto aqui, eu abri aqui o debug aqui, né? O Chrome Tools do Chrome. Você pode estar vendo aqui essa chamada aqui. Ele fez uma chamada. Você pode estar vendo aqui a URL github.com/wendel-adrel-asd-fasd e o status dessa chamada foi 404, ou seja, ele tentou buscar esse recurso, não encontrou e me retornou um erro 404. E aqui o que aconteceu? Aqui a gente, você pode estar vendo aqui a URL, foi para a URL /erro/404 e apresentou a página de erro aqui que a gente tinha visto. Vamos voltar aqui o nosso código, você pode estar vendo. Quando ele encontra uma rejeição com status 404, ele redireciona para a URL /erro/404, a mesma aqui que a gente está, e a nossa página aqui de erro, a 404.html, você pode estar vendo que é um erro, o código e o VM erro 404 mensagem, que a gente pode estar vendo aqui, o código é 404 e a mensagem algo deu errado. Quando eu venho aqui, você pode ver que ele me redirecionou corretamente para minha página de erro. Então, isso aqui é uma ação em um botão, mas se eu tivesse aqui uma aplicação enorme com 30 páginas e em cada página que eu fizesse, tentasse fazer uma requisição e ele me retornasse ser 404,
o interceptor iria interceptar essa chamada, ia verificar o nosso código, e se o código fosse 404, toda vez ele iria me retornar para essa página de erro. Então você pode ver que é uma forma fácil de você fazer o controle de erros da API. Então eu configuro aqui uma vez a página de erro minha, crio uma página aqui, eu não coloquei CSS nem nada, você pode criar uma página personalizada de erro da forma que você quiser, e toda vez que o usuário tentar fazer uma chamada e retornar esse erro 404, você redireciona ele para essa página. E não só erro 404, aqui é um exemplo, mas você pode criar erros personalizados, você pode criar páginas para cada tipo de erro, se você quiser, ou uma página de erro genérica, isso tanto faz. Mas com o Interceptor você configura isso uma vez e não precisa fazer mais em toda a aplicação, ok? Então vou estar passando aqui já para a nossa segunda parte da nossa aula. A segunda parte da nossa aula eu vou falar um pouco sobre JWT, JSON Web Token. O que é o JWT? O JSON Web Token, ele é, vamos dizer assim, é um padrão que está sendo utilizado, que é um padrão para autorização e autenticação, que foge da forma tradicional que é feita as autenticações, autorizações nos sistemas atuais. Nos sistemas atuais, eu digo assim, nos sistemas tradicionais, feitos um tempo atrás, e ainda possui sistemas que não utilizam tokens como meio de autenticação. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês qual que é a diferença. O JSON Web Token, falando aqui mais um pouquinho, ele é um token de segurança, que ele é um hash, né? Ele é codificado, ele não é um string, assim, você não manda um password, alguma coisa assim. Ele é um hash mesmo que você cria, e você utiliza esse token, que é um formato JSON, vamos dizer assim, para estar fazendo a autenticação e autorização da sua aplicação. Autenticação tradicional. A gente tem os sistemas tradicionais que o usuário entra na página inicial, tem lá a tela de login, o usuário fornece usuário, o e-mail e a senha e faz o login. Quando ele clica naquele botão de fazer o login, ele dispara uma chamada para o back-end, né? O back-end valida esse login. Se tiver tudo ok, ele vai criar a aplicação, cria uma sessão e salva o ID dessa sessão no navegador. Dessa forma, tudo que o usuário está fazendo é controlado pela sessão, pelo ID da sessão. Então, por exemplo, eu posso salvar na sessão dados do usuário, como nome, eu posso salvar o ID do usuário, e tudo que eu preciso, eu posso estar utilizando a sessão, e é ela que vai estar, vamos dizer assim, fazendo controle de acesso do usuário à sua aplicação. Essa é a forma tradicional de autenticação. Atualmente nós temos a autenticação com token, a autenticação com JWT, que é o JSON Web Token. Como que é feita essa autenticação? Essa autenticação, ela não utiliza nenhum cookie e nem sessão. Então, igual na China tradicional, a gente já não usa mais sessão, não guarda dados do usuário. É o que a gente chama de uma aplicação stateless, que é uma aplicação que não guarda estado. Ela não guarda, não retém informações do usuário, não retém informações de sessão. E como que é feito? O usuário chega na página de login, fornece ali, né, a senha, e-mail, usuário, e clica no botão fazer login. Faz uma chamada para o back-end vai validar esse login. Estando correto, agora em vez de criar uma sessão, o nosso back-end ele vai gerar um token, ele gera um JWT. Existem bibliotecas específicas para cada linguagem. Se você trabalha com Java, PHP, Node, Ruby, Python, tem bibliotecas que você não precisa criar esse JWT na mão. Essas bibliotecas já vêm e já fornecem uma mecânica que cria esse token para você. Então você gera esse token e retorna para o usuário. Chegando lá no front-end, ele vai pegar esse token, vai guardar ele, e agora toda vez que eu for fazer alguma coisa na aplicação, eu tenho que enviar esse token no meu cabeçalho da minha requisição HTTP.
Por quê? Porque agora a aplicação ela não tem uma seção, ela não guarda nenhum estado da aplicação. Então é tudo controlado através desse token. Se eu tenho um recurso que é protegido, se eu faço a requisição e não envio esse token no meu cabeçalho HTTP, ele não deixa eu acessar esse recurso. Ele me retorna uma mensagem de um status HTTP de erro falando que eu não sou autorizado a consumir esse recurso porque eu preciso enviar o meu token de segurança. Então, esse token fica sendo a forma de autenticação da minha aplicação. Então, agora a gente vai ver como que eu utilizo o Interceptor para trabalhar com essa autenticação com tokens, autenticação com JWT. Os Interceptors eles são uma parte crucial no Angular para estar trabalhando com autenticação JWT, porque eles facilitam muito o nosso trabalho. Como é uma coisa que tem que ser feita, vamos dizer assim, sempre. Como a gente aprendeu antes, o Interceptor ele vai ajudar bastante a nossa aplicação, o nosso trabalho vai ser bem menor com o Interceptor do que fazer isso na mão toda hora, ok? Então vamos voltar aqui para o nosso código, ok? Vou estar fechando aqui essas aqui o nosso Interceptor. E aqui no config você pode ver aqui que eu tenho uma segunda linha onde eu estou registrando um segundo Interceptor, um auto Interceptor, é um interceptador de autenticação, vamos dizer assim. Então esse interceptor de autenticação é o que vai trabalhar com o nosso JWT, o nosso token, ok? Então eu vou estar abrindo aqui o arquivo, ele está aqui, pode ver, está aqui interceptors, alpha interceptor, vou abrir ele aqui. Eu tinha até colocado um console login aqui, mas não vai precisar. Vai dar para a gente ver essas informações no próprio, na nossa própria, no próprio Chrome ali. A gente vai conseguir. Não precisa fazer o print dele no console. Então aqui, como eu tinha no meu outro interceptor, eu tenho uma factory. Essa factory tem o nome de AuthInterceptor, que ele vai estar criando um interceptador. Uma coisa que vocês podem estar vendo aqui é que um Interceptor, ele não precisa interceptar apenas um tipo de chamada do meu no HTTP. Esse interceptor meu aqui, ele funciona em dois casos. Esse meu interceptor, ele funciona no request, ou seja, ele executa alguma ação quando eu estou fazendo a requisição ao servidor, e ele também executa alguma ação quando eu recebo algum erro do meu servidor. Então eu posso ter como o nosso primeiro interceptor, eu posso ter um interceptor que ele faz a interceptação apenas do response error, apenas do request error, mas eu também posso ter um interceptor que faz essa interceptação dos quatro tipos, request, request error, response, response error, ou de qualquer número, igual esse nosso interceptor aqui, ele faz duas interceptações. Ele faz a interceptação no request e faz uma interceptação no response error. Então, primeiro vamos verificar aqui o que que o nosso interceptor faz no request, ok? No request aqui, eu sempre recebo um arquivo de config. Esse config aqui é um objeto config, ele vamos dizer assim, é a configuração mesmo da chamada HTTP que está sendo feita. Então, com esse objeto aqui, eu tenho acesso, por exemplo, ao header, ao cabeçalho, né, da minha requisição HTTP. E é justamente no header, no cabeçalho da nossa requisição HTTP, que nós vamos manipular aqui, ok? Você pode estar vendo aqui que ele pega o config header. É igual ao config.header, se vier, ou se o header vier não for undefined, null, ele cria um objeto vazio, ok? Então isso aqui é para evitar algum erro. Se vier algum header HTTP já na nossa requisição, o config header vai receber ele, se não, ele cria um objeto vazio apenas para evitar alguns erros que podem ocorrer, ok? A segunda coisa que ele faz aqui é verificar o local storage. O local storage eu não vou entrar aqui muito profundo aqui, mas o local storage ele funciona como uma, vamos dizer assim,
um armazenamento local, seja do nosso dispositivo, seja um desktop, mobile, ele guarda isso aqui em um local assim, como se fosse uma base de dados local, bem pequena, uma coisa bem simples de se mexer. Esse local storage aqui, a gente utiliza ele para guardar, pode guardar algumas variáveis que podem ser usadas em diversos locais e geralmente em algumas aplicações, o local storage é utilizado para guardar o token, ok? Então, nesse caso nosso aqui, eu estou utilizando o local storage, que é uma forma simples de armazenamento. Você pode ver que é bem simples, eu dou um local storage get item e passo o nome, que é a chave, como se fosse o nome da propriedade que eu quero pegar. Então, eu pego esse token lá do meu local storage, ok? Se ele existir, eu vou pegar o meu header, meu cabeçalho HTTP, e vou estar setando o objeto authorization dele, que é o objeto de autorização. Esse objeto de autorização vai ter uma string bearer aqui, é um meio assim que um padrão que é utilizado, um bearer, e eu concateno junto com o meu token aqui. O que que isso faz? Isso aqui eu estou injetando o meu token JWT na minha a requisição HTTP. Justamente foi o que a gente viu nos slides, como que a autenticação é feita. Toda chamada minha HTTP, eu tenho que enviar um token no meu cabeçalho HTTP. Então, esse interceptor faz todo esse trabalho para a gente não ter que ficar fazendo isso toda hora. Eu configuro aqui uma vez e ele vai fazer isso sempre. Sempre que eu tiver um token guardado no meu local storage, ele vai pegar esse token, vai criar um objeto de autorização e vai setar esse token antes da minha requisição HTTP chegar na minha API. Então, quando chegar na minha API, ele já chega com o token setado, ok? Vou estar vindo aqui no home HTML, você está vendo aqui que eu tenho um botão, o segundo botão aqui é o testa token, e ele chama uma função testa token. Vamos lá no nosso controller ver o que essa função faz. Essa função testa token, ela faz duas coisas. Você pode estar vendo aqui que eu dou um local storage set item. Você pode ver que é bem simples. Eu quero setar um item no meu local storage. Eu utilizo set item, passo o nome da chave daquele item, ou seja, eu quero setar um item chamado token, e passo o valor desse item que eu quero. Nesse caso aqui, token underline test. Nesse local aqui, seria feito, por exemplo, você pegaria o token. Esse testa token seria a nossa função de login, vamos dizer assim, e quando retornasse, quando eu recebesse o response desse meu login, eu pegaria o token enviado da minha API e guardaria aqui nesse token. Como aqui a gente está fazendo apenas um teste, eu não tenho aqui uma API, um backend para me consumir, eu estou setando na mão uma string qualquer, só para você ver que vai funcionar o nosso interceptor. Então, primeiro, eu seto o meu token no local storage, e depois eu faço um get, até mesmo em um arquivo local aqui, apenas para fazer esse teste. Então, eu setei o meu token e fiz uma chamada. Quando eu setei o token e fiz essa chamada, como o meu interceptor já está registrado, ele vai vir aqui, vai barrar o meu request, a minha chamada request, e vai verificar se eu tenho um token setado. Como eu setei ele lá na minha função, o meu token vai estar setado, e ele vai então compor o objeto de autorização com o token que eu passei. Vamos ver isso aqui funcionando agora na nossa aplicação. Eu vou estar vindo aqui na aplicação, eu vou voltar aqui na nossa página inicial, vou dar um clear aqui no network e vou apertar aqui o testa token. Muito bem, cliquei aqui, você viu que ele fez uma chamada. Você pode ver que ele fez uma chamada para o app.js, que foi o que eu configurei aqui no testa token, ok? E agora, como que eu vejo que o meu token deu certo? Muito bem, eu vou clicar aqui, ok? E aqui na aba headers, eu tenho aqui o request headers, que é o cabeçalho do meu request, ok? Então, aqui no cabeçalho do meu request, você vai ver um objeto authorization, que é o que a gente
vou estar vindo aqui no meu interceptor. Você pode ver aqui que eu vim aqui no cabeçalho HTTP e setei o objeto authorization, que é de autorização, e setei ele com o valor bearer mais o meu token. Então, na hora que você vem aqui e verifica, você pode ver bearer e o token test, que foi o que eu passei, o que eu setei aqui, token underline test. Então, o que que esse interceptor meu fez? Ele pegou, verificou que eu já tinha um token registrado no meu local storage, criou um objeto authorization no meu cabeçalho HTTP e colocou o meu token, o meu JWT, vamos dizer assim, no cabeçalho e fez a chamada. Então, se eu tivesse uma API que precisasse de um token, eu faria dessa maneira. Eu cadastraria um interceptor, esse interceptor ficaria responsável de pegar o meu token e registrar no meu cabeçalho HTTP, igual a gente fez aqui, ok? Então, vocês podem ver que é bem simples e bem tranquilo. Agora, não vamos esquecer que o nosso interceptor, ele faz duas coisas, ele faz duas interceptações. Então a gente já testou o request, está funcionando, ok? Ele vai, pega o meu config, adiciona o meu token e retorna a configuração, ok? E agora eu tenho um response error. O que que esse response error faz? Ele vai receber, igual no outro, ele recebe um objeto de rejeição, rejection, e a gente vai fazer agora uma verificação diferente. No nosso not found interceptor, a gente verificava se o código era 404, ou seja, um recurso que não foi encontrado. Aqui nós vamos verificar dois status diferentes. O 401, que é not authorized, ou seja, não autorizado, e o status 403, que é forbidden, ou seja, é proibido. Os dois são status HTTP para indicar que um recurso que você está querendo consumir, que você está querendo utilizar, ele é protegido, você não tem autorização, ele é proibido de você estar chegando nesse recurso. Como que acontece esse erro? É quando eu tenho uma API, vamos dizer assim, e essa API ela tem uma parte que ela é privada, né? Ela é protegida. Então eu preciso de algum token, eu preciso de algum mecanismo de segurança para estar chegando nesse meu recurso. E quando eu não tenho isso, quando eu não envio, por exemplo, eu faço uma chamada para um recurso assim e não envio o meu token de segurança correto, ele verifica que esse token não é válido ou você não enviou o token, ele retorna esses status, ou 401 ou 403. Nesse caso aqui a gente tem uma outra página que é o erro barra não autorizado. Aqui na nossa pasta erro, você vem aqui, tem o não autorizado.html. Aqui eu apenas imprimo uma mensagem bem simples. Se eu abrir aqui o nosso controller, você vê que aqui o não autorizado, a mensagem dele é apenas uma frase: você não tem permissão para acessar esse recurso. Então, toda vez esse interceptor, toda vez que eu tentar acessar um recurso e não conseguir, não tiver autorização para acessar esse recurso, ele vai me retornar para aquela página de erro não autorizado, ok? Então, como que a gente vai fazer esse teste? Aqui no meu home HTML eu tenho um terceiro botão chamado testa erro autorização, e ele chama uma função lá do meu controller, ok? Aqui no meu controller, o teste erro autorização. Primeiro, eu removo o meu token, ou seja, eu não vou passar token nenhum na minha chamada. O meu interceptor aqui, nesse caso, não vai fazer nada, porque o meu interceptor aqui, ele apenas verifica, né, se eu tenho esse token. Se tem, ele cria o objeto de autorização. Como eu estou removendo o meu token, você pode ver que é bem simples, o local storage remover itens também, do local storage.remove item e passo a chave. Então eu removi o token, não tenho token, meu interceptor não vai criar o objeto de autorização. E como segunda coisa, que ele faz uma chamada a uma API. Essa API aqui é uma API pública, mas essa API pública aqui, ela necessita de você fazer um cadastro, conseguir um token de autenticação para você estar utilizando esse token para consumir os recursos dessa API. Ou seja,
É uma API que você pode usar, mas você tem que fazer um cadastro para conseguir o seu token de autorização. Eu não fiz o cadastro, você pode, não fiz o cadastro, não peguei esse token. Então, eu não vou estar autorizado a consumir nenhum recurso dessa API, que é justamente o que a gente quer testar, que é o nosso interceptor. Ele tem que barrar, né? Ele tem que fazer essa interceptação da nossa chamada. Então vamos lá para a nossa aplicação novamente, ok? Vou dar um clear aqui novamente e vou clicar aqui no testa erro autorização. Cliquei. Isso, você pode ver aqui do lado aqui que ele fez uma chamada. Você pode ver aí o caminho, a URL que tentou chamar é justamente a URL que a gente colocou aqui. E como eu disse, essa API ela é uma API que necessita de autorização. Como eu não tenho essa autorização, você pode ver que ele me retornou um status 403, forbidden, ou seja, proibido. Eu não posso acessar esse recurso, ok? Como eu tenho o meu interceptor cadastrado, ele bateu aqui no meu alpha interceptor, ele verificou que se o status era 401, não era 401, porém o status retornado era 403. Então ele pegou aqui que o status era o 403 e me redirecionou para minha página de erro, barra erro, barra não autorizado, que foi o que a gente colocou aqui, ok? E ele imprimiu aquela mensagem definida no nosso controller. Você não tem permissão para acessar esse recurso. Então, o nosso interceptor mais uma vez funcionou também para verificar essa nossa resposta, né, de erro não autorizado. Então, como vocês puderam ver, os interceptors eles são uma maneira poderosa do Angular de trabalhar com APIs. Eles facilitam muito o desenvolvimento da nossa aplicação front-end e facilitam muito o fluxo do programa mesmo. Como você pode ver, com poucas linhas de código, a gente configurou para a nossa aplicação Angular enviar um token de autorização. Com poucas linhas também a gente configurou para pegar um erro de não autorização ou um erro 404. E isso aqui funciona para uma aplicação, desde uma aplicação de uma página para uma aplicação de 300 páginas, 500 páginas. Ele vai funcionar da mesma maneira. Eu configuro uma vez o interceptor e ele funciona na minha aplicação de forma normal para todas as chamadas, ok? Assim que eu registro o interceptor, ele está valendo para a minha aplicação toda. Espero que vocês tenham gostado da aula. Foi uma aula simples, mas eu acho que eu passei tudo o que eu tinha que falar sobre interceptors. Sobre JWT, eu dei uma introdução legal. O JWT, depois tem algumas coisas para se falar também sobre como fazer o JWT no back-end. Mas isso vai depender da linguagem. Mas, como eu disse, tem bibliotecas para trabalhar com JWT em todas as linguagens. Então, é uma coisa fácil, simples de fazer. E com Angular, vocês viram que é mais fácil ainda de mexer. Ok? Então, um abraço para todos e até a próxima aula. Tchau!